ouvi você me chamar de princesa. Eu sou um monstro. Eu sou um monstro. Eu sou um monstro. Eu sou um monstro. Te mata, não queira de graça o que nem você dá pra você mudar. Tua apatia te mata. O que você vai fazer? Vai dizer o que vai acontecer com você. Você me chamar de princesa. Eu sou um monstro. Eu sou um monstro. Eu sou um monstro. Eu sou um monstro. Karina Burr no estúdio do Metrópolis, lançando o seu Vatica. Chega mais, Karina. Caramba, que som. Tô feliz de estar ouvindo isso ao vivo. Espero que vocês de casa estejam gostando. Eu tô com o seu Vatica aqui na mão, ó. E começou essa história? O disco sempre é uma história, né? Uma narrativa. Começou com um nome, não foi, Karina? Foi. É, ia ser outro disco, na verdade. Aí, quando eu comecei a viajar nessa história de Selvática e comecei a costurar de outro jeito as músicas, assim, as letras, pra encaixarem nisso, e quando eu vi já tinha sido. Já tinha encaixado. É. Você falou nessa história de Selvática. Vamos explicar pro povo o que é Selvática? Foi lendo a Gênesis da Bíblia, que tem uma parte que fala da criação dos animais selváticos, que são as serpentes, os bichos peçonhentos. E aí eu comecei a pensar nas mulheres como sendo selváticas também. É, e na Bíblia elas são sempre, né, ligadas à traição, à fraqueza. E a que é mais massa da Bíblia, que é a mãe de Jesus, aí também ela é virgem. Então eu comecei a imaginar elas sendo como selváticas e reescrevendo isso. A letra da música selvática é uma pregação reescrevendo isso, fazendo uma história ao contrário. Pois é. Eu acho que você também tem um papel assim de reescrever um pouco. Tô te dando um peso agora, hein? Reescrever o papel da mulher na sociedade. Uou! Mas, opa, agora foi forte. Mas é isso, eu acho que você como artista um pouco tenta romper alguns preconceitos e talvez só a sua atitude já faça com que isso aconteça. O que você acha disso?
É, eu vou fazendo as coisas e vão aparecendo uns quebra-mola no meio do caminho, aí eu vou quebrando ele pra fazer outra coisa e acaba gerando essas coisas, né? Tipo, o sexo ágil lá que eu faço. E essa coisa do disco é engraçado, porque... Olha só, aqui, ó, vou mostrar a capa de novo, é a Karina aqui, lindamente. A foto é da... De Priscila, Priscila Burr. De Priscila Burr. É. E essa foto aqui, o Facebook censurou, né? É, eu achava até que isso podia acontecer, né? Porque já aconteceu com desenhos meus também e tudo. Só que acabou funcionando ao contrário do que eles queriam, né? Porque a capa acabou aparecendo muito mais do que se não tivesse sido excluída. Mas é isso aí, daquela história que eu estava falando, é engraçado que aí várias vezes agora rola entrevista sobre esse disco e aí, a figura da mulher é central no seu trabalho, não sei o quê, como se... Mas, minha gente, é normal, mulher, é normal. Não, Karina, que mulher não é tem essa que você está representando, Karina? Ai, meu Deus do céu, aí eu fico sem conseguir responder direito, entendeu? Porque eu fico, sei lá, essa daí. Sou essa eu, aqui, somos todas. Ó, eu vou mostrar o encarte também, porque é tão legal, esse desenho aqui é da Karina. É claro, porque quando a gente entrevista aqui um cantor, você nunca fala assim, mas que homem é esse que está sendo representado no seu trabalho? Pois é, o homem é está no papel central do seu livro. É, não tem isso, né? Não tem, né? Mas também não dá pra gente negar que tem um preconceito e que a mulher esteve de fora, né? Excluída, assim, jogada de lado por muito tempo. Posso fazer mais uma perguntinha para a Karina Burr? Que tem tempo, sabe, Karina? Você vai voltar no próximo bloco. Você volta no próximo bloco falando um pouco desse processo de composição, pode ser? Sim. E dessa banda aí. A galera trabalha junto, né? Sim, sim, sim. Uau, que banda, gente. Eu queria. A